mostrar um Brasil grande em condições de atender a demanda interna e abastecer o mercado internacional, tudo sem descuidar do meio ambiente. Essas foram as mensagens transmitidas pelo ministro Blairo Maggi em viagem a 7 países asiáticos. Nós temos mostrado que o Brasil tem um ativo muito grande, um ativo ambiental, um ativo social, que muitos poucos países têm no mundo. Cada vez que alguém compra um produto brasileiro, que acessa produtos do Brasil, ele está comprando muito mais que um produto, né? Ele está comprando um pacote ambiental, um pacote social que o Brasil tem. Na comitiva brasileira estavam também o presidente da Embrapa e cerca de 40 empresários. No Vietnã, foi acertada a reabertura de mercado para as carnes suína, bovina e de frango, e teve início uma negociação para a venda de laticínios. Na Malásia, começaram conversas para a exportação de gado, carne e material genético bovino. Na Índia, empresários brasileiros acertaram a venda de produtos como madeira, couro e pescados. Os indianos também anunciaram a construção no Brasil de uma fábrica de agroquímicos no valor de R$ 1 bilhão. E ainda foi acertado um contrato com a Embrapa no valor de R$ 100 milhões para pesquisas com leguminosas. Isso abre outros canais de cooperação científica e técnica para nós da Embrapa, que nós vamos explorar. Apesar de termos ainda pouca presença na região da ASEAN, do Sudeste Asiático, eu fiquei bastante impressionado com o potencial que nós temos de cooperação em pesquisa e inovação com países como a Tailândia, como o Vietnã, né, em várias frentes onde nós temos interesse comum e onde pode haver uma cooperação e uma sinergia muito forte na área de pesquisa e inovação. O interesse do Brasil é no potencial dos países asiáticos. A região tem 51% da população do planeta, responde por 19% do PIB mundial e está em crescimento. Um mercado essencial para que o Brasil consiga atingir a meta de aumentar a participação no comércio internacional de produtos agropecuários, de 6,9% para 10% nos próximos 5 anos. O mundo vai acontecer lá nessa região, está crescendo, o dinheiro está sobre a mesa e está sendo distribuído, ele vai para a mão de muitas pessoas. Essas pessoas, à medida que começam a ganhar mais, que participam maior do mercado, uma participação maior do mercado, vão para alimentos. Portanto, o Brasil precisa olhar esse mercado.